Olá, sejam muito bem-vindos aqui ao nosso canal Preto e Crochê e também sejam muito bem-vindos ao ano de 2022 que já começou, tem alguns dias aí, né? Quase uma semana. Porém, eu ainda não havia postado vídeo aqui, né? Mas estou gravando, fiquei alguns dias, né, aí fora da plataforma, mas eu estava gravando sim, já tenho alguns trabalhinhos aí pronto, até videoaula, inclusive, mas, né, já nesse primeiro vídeo aqui do ano de 2022, não poderia deixar de desejar sempre o bem, a prosperidade, a felicidade nesse ano novo, né, que acabou de começar. E que você tenha sempre persistência e saúde para correr atrás do que você quer, do seu sonho, seja ele qual for, tá bom? A gente precisa de, né, se não tiver saúde, você não faz nada. E se não tiver também persistência, foco no objetivo também, você não faz nada, né? Você vai tentar uma vez, não deu certo, você vai largar a mão, né? Então, te desejo aí persistência, saúde e prosperidade nesse ano de 2022, tá bom? O vídeo de hoje é um vlogzinho, tá? Vou mostrar aqui algumas peças que eu já comecei o ano produzindo, aproveitando tanto sobras de barbante que eu já tinha, squares que eu já tinha pronto, inclusive. E acrescentei, né? Porque não, o material que eu tinha de sobra, né? Não ia dar para fazer as peças inteiras. Então aí eu tive que aproveitar um pouco já daquele material que eu comprei no final do ano de 2021, né? Eu fiz algumas comprinhas de material novo e daí eu tive que acrescentar um pouco desse material nessas peças que eu vou mostrar agora, tá bom? Então, bora lá ver que peças são essas? Vou mostrar primeiro esse tapete aqui, que eu achei uma combinação de cores bem diferentona. Aproveitei sobras, né, que eu tinha aqui também, e ainda sobrou, na verdade. Então, a base desse tapete aqui é o tapete Sai da Crise, da nossa querida Patty Kelly, tá? Eu vou deixar o link das peças que eu vou mostrando aqui. Eu sempre deixo o link do passo a passo quando tem, né, passo a passo disponível já, eu deixo sempre na descrição do vídeo, tá bom? Aqui eu usei essa cor aqui é lilás, aqui é branco, aqui é goiaba, aqui branco de novo, essa cor aqui é essa aqui é salmão, aí voltei com o lilás, o branco. E essa cor do acabamento aqui é parecida com a goiaba, mas não é. É uma outra cor chamada malva, que eu tinha uma sobra aqui também. Que foi uma vez, faz tempo já que estava guardado isso aqui. Foi uma vez que eu tive uma encomenda de um jogo de tapete melancia, mas eu fui atrás da cor melancia ou goiaba, que são bem parecidas, né? E eu costumava usar qualquer uma das duas que eu encontrava quando encontrava na loja. Mas não tinha. Aí, mas tinha essa tal de malva da Euroroma. Aí eu comprei porque era bem parecido e usei essa cor aqui num jogo melancia. Aí o que sobrou eu usei aqui e usei numa outra peça ali também que eu já vou mostrar. Então, ficou medindo 62 centímetros, né? Uma pontinha na outra. E o peso ficou em 373 gramas. É, ficou um pouco mais pesadinho do que deveria, porque o tapete Sai da Crise ele não é tão. Não gasta tanto material assim. Só que esse fio aqui é fio 8 e o branco também é fio 8. Por isso que ficou um pouco mais pesado. Aí os outros não. Os outros são fio 6. Por isso que ficou um pouco mais pesadinho esse daqui. Mas eu gostei do resultado. Achei, né, uma combinação de cor bem diferente. Eu esqueci de falar da onde que eu tirei o acabamento para esse tapete aqui, que foi do canal da Érica Fernanda Crochê em Barbante, tá? Eu vi um vídeo que ela ensina a fazer somente o acabamento, uma dica de acabamento que ela tava dando lá e fez o tutorial, né? Só da parte do acabamento e eu gostei bastante, porque ele é bem simples e fácil de fazer e fica bem bonito, fica grande também, né? E fica bonito. Então, foi esse o acabamento que eu escolhi fazer e vou deixar o link dele também na descrição desse vídeo, tá? Pronto, fui lá, peguei
as outras pecinhas. Esse que tá por cima aqui é um preto. Aquela sobra do fio malva que eu falei, né, que sobrou do tapete redondo, eu coloquei aqui no acabamento desse. E aqui o restinho do fio goiaba ficou aqui nos squares. Esse tapete é que na cor preta não vai dar para ver bem, né? Eu ainda não arrematei ele, tá com os fiozinhos aqui. Os outros eu já arrematei. Então, como tá na cor preta, não vai dar para ver muito bem o que eu quero mostrar. Pera aí. Esse daqui já dá para ver um pouco melhor. Essa cor aqui é cinza. Daí coloquei o bordô no acabamento intercalado aqui, né? Aqui um rosinha mesclado e um verde bandeira nos squares. Então, esse daqui eu fiz uma junção de dois tapetes que eu vi no YouTube. Aqui a base dele todinha, desde os squares até a parte cinza aqui, ó, até chegar no bordô. Toda essa parte aqui é a base do tapete Mari da Josi de Paula Crochê, tá? Só que daí eu troquei a parte do acabamento, eu troquei tudo. Peguei um outro acabamento que eu vi aqui no YouTube, num canal chamado Crochê da Ni, que eu era um canal que eu ainda não conhecia, conheci essa semana o canal dela, e ela fez um tapetinho lá que era a base era diferente, mas como eu já tava iniciando, né, fazer a base do tapete Mari, só que eu queria achar um outro bico de acabamento para o tapete Mari. Então comecei a pesquisar por tapetes econômicos no YouTube e o próprio YouTube me recomendou o canal dela e eu não conhecia ainda. Então, aí eu gostei muito do acabamento que ela tava fazendo no tapete dela lá, que a videoaula é completa. É um outro tapete, só o acabamento eu peguei do canal dela, tá? Então eu vou deixar na descrição do vídeo tanto o link do tapete Mari quanto desse outro tapete, né? Que eu escolhi o acabamento para fazer aqui, que é do canal Crochê da Ni. Então, a média de peso desses tapetinhos aqui ficou 305 gramas. A gente sabe que sempre dá um pouquinho de diferença, né? Um fica 302, o outro fica 306, mas a média foi essa, 305 gramas. Eu ainda acho bem, bem econômico, né? Esse peso. Gastou pouco material e eu gostei bastante do resultado. Adorei fazer esse aqui, a cinza com bordô. Achei muito bonita essa combinação de cores. Então, eu fiz todos esses tapetinhos aqui econômicos no mesmo padrão, tá? De contagem de carreiras. Então, por exemplo, esse aqui que eu fiz o rosa bebê, aqui é bordô, e aqui no centro era uma sobrinha de salmão que eu tinha, eu coloquei no centro do square. Aqui é pink e verde limão. E daí eu fiz aqui o mesmo padrão, né? 10 carreiras aqui nessa parte da duplinha de ponto alto, duas correntinhas, dois pontos altos, duas correntinhas. Fiz 10 carreiras de altura e daí já comecei esse acabamento aqui, tá? Fiz todos eles da mesma forma. E a média de tamanho que ficou foi 65 de comprimento por 53 de largura, tá? Eu achei que ficou bem, bem bonita essa combinação de cores aqui, do rosa e do bordô. Aí fiz dois, né? Só que daí, a quantidade, as sobrinhas de fio que tinha, só deu para fazer três squares dessa iguais a esse aqui. Então, o outro eu tive que fazer diferente, ó. Esse eu já fiz combinando rosa, pink e rosa. Então, achei também que ficou legal, né? Todos em tons de rosa. E botei o bordô aqui no acabamento para dar um destaque, ficou bem legal também. E a contagem de carreiras igualzinho, mesmo tamanho, tudo igual. E esse aqui eu já consegui fazer um parzinho, ó, igual os dois. E usei um laranja. Esses squares aqui eu já tinha pronto também com esse tom de laranja, que foi uma sobra de outra peça que eu fiz, que eu já vendi. E tanto que esse aqui é mais um pouco mais escuro do que esse, não é a mesma marca de fio, é o mesmo tom. Mas combinei, né? Tudo junto aqui, achei que ficou bem legal. Então, aí eu fiz aqui o laranja com o verde limão. Aqui é cru, fiz cinco carreirinhas no cru, mais cinco no laranja, e já fiz o mesmo acabamento dos outros tapetes, para ficar vários parecidos, né? Só mudando a tonalidade. E achei que ficou bem bonito e econômico também, né? E deu para aproveitar
bastante as sobras. Eu ainda tenho mais sobras ali. Tenho squares prontos também, que eu vou fazer mais uma produção, daí eu trago em outro vídeo, né? Pra não ficar tão longo também. Tenho mais pecinhas ali que eu já vou pôr aqui pra mostrar. Já esses trilhos de mesa aqui, eu já fiz um outro vídeo, vou ver se eu consigo achar ele, já deixo aqui no. Passando nos cards também, eu já fiz um outro vlog de produção de trilhos de mesa desse mesmo modelo, feito assim também em degradê. Só que a única diferença é que aqui na parte central eu tinha colocado aquela flor amor perfeito. E esse aqui eu já fiz mais simples, né? O square rasteirinho, bem simples, para vender mais em conta e ficar mais rápido de produzir também, né? Então, esses trilhos de mesa aqui ficaram medindo uma média de 1,15 m por 43 de largura, tá? E nessa outra produção que eu fiz, eu fiquei muito contente porque eu tinha feito quatro trilhos de cores variadas e eu vendi três para mesmo para uma cliente só. Eu creio que ela comprou, foi no final de 2021, creio que ela comprou para dar de presente de Natal. Então, fiquei muito contente, né, de ter vendido os três para a mesma cliente. Daí eu pensei, ah, então vou fazer mais, né, para colocá-la na lojinha da Shopee. Foi por lá que eu vendi, né? Então, eu fiz esse daqui em tons de rosa. Aqui eu usei esse rosa mesclado aqui, verde bandeira, o cru, rosa bebê, rosa médio e o pink no acabamento. E vou mostrando e vou tirando aqui rapidinho. Esse aqui, então, de laranja, daí coloquei o vermelho no acabamento para dar um destaque, né? Aí tem laranja no square, verde abacate, cru, laranja de novo e o vermelho. Todos têm a mesma contagem de carreiras. E esse modelo aqui é o modelo Jennifer, o trilho de mesa Jennifer lá do canal da Josi de Paula, tá? Adoro fazer esse modelo, é bem rapidinho de fazer. Não parece, né? Você olhando ele, não parece tão rapidinho de fazer, mas é ligeirinho de fazer. Eu gostei bastante desse modelo aqui. Esse daqui, tons de vermelho, né? O verde abacate, cru, botei o vermelho de novo e bordô no acabamento. Tô adorando trabalhar com a cor bordô. Acho que tô conseguindo fazer umas combinações bem legais com essa cor. E esse aqui, que é o último, é amarelinho. Achei bem bonitinho, bem delicado. Achei que ficou bem delicado isso daqui. Coloquei amarelo ouro aqui, verde a bandeira, cru. Esse é um amarelo bebê, esse clarinho aqui. E depois voltei com amarelo ouro pra fazer o acabamento. Achei que ele ficou bem delicado. Pronto, voltei com todos eles aqui na mesa. Só pra falar que a média de peso dele, ele não é tão econômico assim. Apesar que ficou com 1,15 m, né? Então não é, também não é tão pequeno, vamos dizer. Ficou uma média de 490 gramas cada peça, tá bom? Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que tenham gostado. Foi o nosso primeiro vídeo do ano de 2022 e eu desejo que esse ano seja de muita produtividade, muitas vendas abençoadas para todos nós que trabalhamos com o crochê, tá bom? Então, até o próximo vídeo. Tchau!